estamos aqui na região de Rio do Antônio, aqui na Fazenda Cigana, que faz limite com o município de Guajiru. Vamos conversar com o nosso amigo Luiz Carlos, ele que é o popular Luiz Carlos Violeiro. Vamos conhecer um pouco da história de Luiz Carlos e bater um papo aqui sobre a moda de viola, sobre a música caipira, a música sertaneja, aqui com o nosso amigo Luiz Carlos. Já quero dizer a você que a gente está mantendo aqui o devido distanciamento, né, para estarmos fazendo essa reportagem. Luiz, conta pra gente como surgiu aí esse gosto pela música. O gosto pela música vem desde a infância, desde de criança, ouvindo minha mãe, meu tio, meu pai tocar viola. Aí eu sempre gostei da música, eu sempre gostei de música. E foi onde eu comecei a, com 12 anos de idade, eu comecei a aprender. Meu pai me ensinou a tocar viola, começou a me ensinar a tocar viola. Minha mãe me ensinava a tocar violão e aí fui desenvolvendo. Fala pra gente, dá pra ver que você já toca profissionalmente mesmo, né? Você já leva uma vida, assim, antes da pandemia, claro, uma vida de artista, já fez alguns shows. Conta pra gente um pouco sobre isso. Antes da pandemia, tocava em barzinhos, alguns barzinhos com meu tio. E participei de carreatas, de carro de boi, cavalgadas, tocava também. Aí depois da pandemia, parou tudo. Luiz, fala pra gente quais são as suas referências aí na música sertaneja, a música caipira, a moda de viola. Como cada pessoa tem aí uma forma, né, de classificar. Eu sempre escutei, sempre gostei de ouvir Tião Carreiro e Pardinho, e Almir Sater. São as três pessoas que eu tenho como referência na música, assim, como inspiração, entendeu? Gosto bastante das músicas deles e eu procuro sempre cantar as músicas deles, né? Ô Luiz, a gente vê que você leva uma vida simples, né, aqui, com seus familiares e tudo. E você tem uma peculiaridade dentre outras duplas, né, que geralmente faz parcerias entre homens. No seu caso aqui, você e sua mãe, de certa forma, têm feito essa dupla. Fala pra gente como é que é isso, mãe e filho cantando juntos. Cara, é bom demais. Igual eu falei pra você, do início eu comecei a me interessar pela música ouvindo minha mãe cantar, meu tio, meu pai tocar viola. E hoje poder estar cantando com ela, pra mim, é tudo. Vou fazer uma com minha mãe. Fiquei distante, acho que morri. Morri de saudade dos pais, irmãos e companheiro, que ao cair da tarde no velho terreiro a gente cantava as mais lindas canções. Viola afinada na voz, doído perfeito, longe eu não cantava, doía meu peito. Na cidade grande só tive ilusão. Mas voltei, eu voltei. E ao passar a porteira, amado perfume, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Ao ver meus pais, meus irmãos vindo ao meu encontro, a felicidade misturou meu pranto no vago da noite deste meu lugar. Mas foi tudo em vão. A natureza é meu mundo, eu sou um sertão. Correr pelos campos floridos, feito menino,
esquecer as mágoas e os desatinos que a vida lá fora me proporcionou. Ouvir o sabiá cantando e a juriti, a felicidade de um bem-te-vi que parece dizer meu amigo voltou. Porteira, mato, perfumes, eu fui escoltado pelos vagalumes, pois era uma linda noite de luar. Mas chorei, eu chorei. Ao ver meus pais, meus irmãos, vir ao meu encontro, a felicidade misturou meu pranto no vale da noite deste meu lugar. Pronto, tá aí, ó. Esse é o Luiz Carlos, o violeiro, a sua mãe. E esse é o nosso bate-papo. Hoje, Fabiano Neves, aqui na região de Rio do Antônio. Qual o nome dessa localidade aqui, Luiz? É Fazenda Cigana. Fazenda Cigana. Então, estamos aqui na Fazenda Cigana, limite entre Guajiru e Rio do Antônio, tendo esse bate-papo musical com o nosso amigo Luiz Carlos e a sua mãe. E a gente vai estar colocando aqui também na descrição o canal de Luiz Carlos, para que você possa estar acompanhando, né, o dia-a-dia dele, as músicas dele que ele costuma postar lá no canal, e convidar pessoas também para estarem aí se inscrevendo no seu canal. Beleza? Então essa é mais uma reportagem de Fabiano Neves, desta vez aqui na região de entre Rio do Antônio e Guajiru, na Fazenda Cigana. Lembrando, pessoal, que a gente está aqui, ó, sem aglomeração, mantendo o devido distanciamento, né, para estar fazendo aqui essa reportagem. Forte abraço.